Obrigado pela companhia, muito obrigado pela audiência. Bom dia para a senhora. Hoje é sexta-feira, é sem dúvida nenhuma um dos dias mais difíceis da minha vida, porque eu não vou ter programa amanhã cedo, né? Vamos pedir de uma vez, vamos voltar a fazer aquela corrente do bem. Não! Vamos pedir pra... Não! Vamos pedir mais... Não! Aí, MN, pô, não quer trabalhar, não. Não! Pera. Imagina você acordar sábado de manhã, né? Vir lá de Birité, lá de Vespasiano, lá de Ribeirão das Neves. Não! Chegar aqui, encontrar com esse menino lindo que sou eu. Não! E falar assim, bom dia, Minas Gerais, a melhor manhã do mundo. MN, tá liberado ou não tá, MN, pra poder fazer sábado? Não! Ô, gente, obrigado pela companhia, obrigado pela audiência. Agora são 7h01 na capital dos mineiros. Eu vou atualizar você, eu e minha equipe, vamos atualizar você com as principais notícias do dia. No programa dessa sexta-feira, você vai ver que um homem de 60 anos foi preso após ameaçar, perseguir e agredir uma locutora de rádio. Ele fantasiava um relacionamento com a vítima. Daqui a pouco, eu trago detalhes dessa história para você. O cara achava que era... que tinha um caso, que tinha um namoro, um relacionamento com a locutora de rádio e saiu aí dando tiro pra rua fora. Tá certo? Não sei nem o que, que eu vou falar de um trem desse aí. A doutora tá aí, excelente delegada, uma grande profissional da Polícia Civil de Minas Gerais. Daqui a pouquinho vamos saber detalhes desse assunto. E você vai ver também, aqui no seu Alterosa Alerta, o problema de alguns moradores de Betim que não aguentam mais o descaso das autoridades. A minha querida Jane Kelly, anotei o nome dela até porque é tão diferente quanto o meu. Tá aí, Jane, bom dia pra você. Nós não estamos falando só de Ribeirão das Neves, agora é Betim, né? Uma rede de esgoto estourou, tá toda entupida, acumulando lixo, causando rachadura na casa das pessoas. É um absurdo isso e desde já eu peço a você que é profissional, que é funcionário da Prefeitura de Betim, não venham me dizer... Tem nota já, o Nayane? Já tem alguma manifestação da prefeitura? Então tem manifestação da prefeitura. Vamos ver se vocês aí... Põe as imagens de novo para mim, Dani. Vamos ver se vocês aí vão entender que isso aí é só um caso isolado ou que vocês vão mandar alguma coisa aí para poder fazer uma vistoria para ver se realmente tá assim, né? Bom dia para a prefeitura de Betim. Cola comigo aqui porque vocês vão merendar, tá certo? Olha, eu começo o programa dessa sexta-feira falando do futebol. Eu tô triste demais da conta, meu coelho ontem tomou uma vaquetada do galo, o meu time tá rindo à toa. Agora, após passar 3 jogos sem vencer, o Atlético ganhou do América por 3-1 na noite dessa quinta-feira no Independência. E conseguiu, obviamente, se recuperar no Campeonato Brasileiro. A Bebel Guimarães é que conta pra mim, vamos ver. Stanley, meu filho, agora é a vez de outra pessoa falar. O que, que é, Vitinho? Vem comigo, Minas Gerais! Ah, que beleza. Mas Minas Gerais começou indo com o Atlético. Stanley teve gol do Ricardo Oliveira. Aí depois o Cazares fez o segundo gol no Clássico com a América. Mas aí o Coelho tentou reagir, né? É, o Coelho foi lá em cima, viu? O Messias subiu no último andar e tentou aí colocar o América no jogo, mas... Ah, sabe como é, né? Tomás Andrade entrou na partida e acabou definindo 3-1 pro Atlético, que entrou nessa partida no 10º lugar e subiu pra 4ª posição da tabela, Vitinho. E o América? O América ficou parado. Vai ficar na 11ª posição até a próxima rodada continuar, né? Isso aí, o que não ficou parado é você, Stanley. É com você agora, vai com ele, né? Um abraço, Stanley. É, valeu, bonitão. Valeu, bebê. Obrigado aí. Vem comigo, Minas Gerais. É assim que a gente tá encontrando na rua. Todo mundo que passa, vem comigo, Minas Gerais. É tudo nosso. Agora, o Dudu. Dudu, que é meu chefão na arte ali. Dudu, presta atenção. O time do Rio de Janeiro é o líder. Sentou a navalha ontem no tal do Fluminense. Eu não tomei nem conhecimento desse menino. O time do Rio de Janeiro é de 23 pontos, Sport, Palmeiras, Atlético e Cruzeiro. Então vocês estão vendo aí que não é perseguição minha. Fala, Lu. Fala, Luciano. Não é perseguição minha. O time do Rio de Janeiro está na frente. Né? Cadê meu... Ô, Rafael Martins, bom dia! Opa! Cadê você, meu velho? Tô aqui numa tristeza danada, viu? Depois de uma reportagem dessa aí. Não, foi roubado. Não, não foi roubado, não. Eu preciso reconhecer, Stanley. Eu até postei ontem nas redes sociais. Ah. Eu disse o seguinte, olha. Infelizmente, nós temos que admitir. O América, e eu sou americano, eu tô sofrido com isso. O América são 6 pontos garantidos para Atlético e Cruzeiro. É duro ter que admitir. Mas o time tá... Vou te falar um negócio. O América tá invicto. O América tá invicto contra o Atlético esse ano. Ele perdeu todas. É, tá invicto.
É duro. Sabe o que me chama a atenção, Rafa Martins? Ah. É essa luta, essa guerra, esse empenho, e é um empenho que a gente bate palma, da diretoria do América, para que o América faça a ascensão à primeira categoria do futebol brasileiro, e depois eles não se preocupam, cara, em fazer um... Ah, mas não tem dinheiro. Então, velho, põe a mão na consciência, né? Põe a mão na consciência. Pois é. Tem que, não é possível. Você vai numa Inglaterra, por exemplo, você encontra um times lá muito simples, simplórios, mas com um arrojo enorme, que ganham campeonatos nacionais, né? E aí você chega aqui, a América, Ceará, Curitiba, esses, né, Ponte Preta, sempre ali disputando os últimos lugares. Exato. Deixa eu ser o porta-voz do torcedor americano. Pois não, é. Anderson Moreira, Luan no ataque não dá mais. O goleiro Jory, tadinho, ele é fraquinho. Então ajuda a torcida americana, meu filho. Não dá mais pro Luan jogar no ataque do Atlético. Pelo amor de Deus. Toda a torcida tá pedindo isso, Anderson. Atende nós aí, meu filho. Tá certo. Então, ó, tá aí. Rafael Martins, você já começou desabafado hoje, né, filho? É, sexta-feira era pra eu estar alegre. É. Eu comecei o dia depois de tomar um coco desse do Atlético. Você quer que eu esteja como aqui? É, o ponto pior de tudo é aquele time do Rio de Janeiro, o líder, né, do campeonato. É. Aí o Fael vai ter que me aguentar hoje, né? Uma vez Flamengo. Hã? Que dureza. Uma vez Flamengo. Vem comigo, Minas Gerais. Deixa eu mostrar pra você que... Cadê a Théo Correia? Já temos a Théo Correia? Daqui a pouco... Ó, é Théo Correia. Tá no local, no bairro Maria Goretti. Ela já está próximo a um local. Cadê? Eu quero as imagens da Théo Correia. Me põe na tela grande. Vem pra cá, Minas Gerais. Olha o destaque da Théo Correia. Bom dia, Théo. Meu Deus do céu. Bom dia, Stanley Guzmán. Bom dia, pessoal que assiste ao Alterosa Alerta. É isso mesmo, Stanley. Nós já estamos aqui no bairro Maria Goretti, na região nordeste da capital. E olha, infelizmente, a notícia que eu trago hoje é mais uma queima de ônibus. A gente vai te mostrar aqui a carcaça dele aqui no ponto final. Eu trago os detalhes dessa história daqui a pouquinho. É o meu destaque nessa manhã, mais um ônibus queimado em Belo Horizonte, Stanley. É, Théo Correia está em cima do fato. Valdir e Alvarez estão no controle junto com ela ali. Mais ônibus queimados. Ônibus queimado por meliantes, por traficantes, por bandidos, por criminosos. E aí, eu, Rafael, já externamos aqui várias vezes as nossas opiniões, mas tem uma opinião que está repercutindo mais. Tem uma opinião que está chamando muito a nossa atenção e eu vou colocar um pedacinho dela para vocês. É muito importante você saber que as autoridades no nosso estado, elas já entenderam, sobretudo as autoridades de ponta, aquelas que estão na ponta para poder conter o crime, conter a criminalidade, desenvolver estratégias para combater a criminalidade, esses profissionais, não é que eles chegaram no limite deles não, porque não é isso, mas eles já estão externando, já estão colocando para fora, já estão desabafando a opinião deles, né? Quando tiver no ponto aí, prepara para mim a fala do doutor do DHPP, Nayane, assim que tiver em condições, para a gente poder sempre estar colocando aqui que você, que às vezes... Então vamos ouvir a fala dele, depois eu volto, vamos. Esses criminosos têm que ser combatidos com inteligência e força. Tem que vir presos ou que venham na horizontal. Minas só deseja uma coisa... Deseja segurança, uma população mineira deseja segurança para trabalhar e viver em paz. Vamos reagir. Vamos reagir, eu tô com o senhor. As principais notícias do dia você encontra no jornal Aqui, que é do grupo Diários Associados. Está aqui, ó. Mais uma vez, a gente chama a atenção de vocês sobre o destaque do Galo, que venceu o Atlético Mineiro. Brincaram com fogo e não se... E como é que é? Estão se dando mal? É isso? Me dá aqui, ó. O Galo venceu o América, o Coelho. E esse destaque aqui, eu não estou conseguindo enxergar, não. Brincaram com fogo e estão se dando mal. Ah, tá, agora entendi. Eu não consegui ver esse T direito aqui, não. Gente, a criminalidade está aí, escancarada à nossa porta. E o jornal aqui traz para você esses destaques de uma maneira muito direta, muito reta, muito popular, para que você possa ali, no seu deslocamento, no seu ônibus, na sua casa, esperando alguma coisa, por 25 centavos, tá bem? Um quarto de real, você fica completamente inteirado das notícias do nosso estado com o jornal Aqui. Mas o maior jornal de Minas Gerais é o meu também, ó. Dobra número de mortes por gripe.
É mole ou o que mais? Pergunto eu, esses dados aí vão entrar naquela da violência ou não? Hein, Rafael Martins? Esses dados envolvendo a morte por gripe, vão entrar na violência? Não tem nada mais violento contra a eleição. Não tem nada mais violento. Eu quero falar com o Rafa Martins. Põe ele aqui pra mim. Ô, Rafa. Rafa. Ele tá tomando café de novo? Tá não, né? Não. Amigo, a gente não podia esperar pra uma situação como essa. Minas Gerais tá toda ligadinha com a gente. É, nós temos mortes por gripe em 2018, meu velho. Por que é que uma pessoa ainda morre por gripe, Rafa Martins? Porque nós somos um país que não trabalhamos a prevenção, Stanley. Nosso país não trabalha a prevenção, ele trabalha na hora da emergência, na hora da crise. Você já ouviu falar nos gabinetes de crise? Já. Nós não temos gabinetes de prevenção. Exato. Né? Muito bem colocado por você. Está na hora de resolvermos as questões de forma preventiva, né? Nós já sabemos os ciclos dos mosquitos, as fases, as épocas. Temos todo o controle, o mapeamento biológico de tudo isso e ainda assim ficamos à mercê e à deriva desse tipo de momento tão terrível, destaque do Estado de Minas, vou voltar nele, por conta da falta de prevenção. A população não ajuda, então criem dispositivos que façam com que aqueles que não ajudarem sofram as consequências pecuniárias, de dinheiro, de multa. Claro. Não é certo? Eu estou voltando com o maior jornal de Minas Gerais, está aqui o destaque. Em escalada no estado, a gripe mata 23 pessoas. Eu posso dizer para você o seguinte, meu amigo, minha amiga. Você chega em casa e comunica para o seu familiar assim, ó. Fulano de tal morreu. Morreu, o que aconteceu? Infarto? Não, mosquito. Gripe. Gripe, febre amarela. Não é possível, é gripe. Isso é o Brasil em 2018. Nós estamos aí construindo ônibus, não sei o que, sobre trilho, maior tecnologia e não conseguimos conter os mosquitos. Mas está todo mundo preocupado, todo mundo envolvido nas suas reeleições, nas suas campanhas, em emplacar seus filhos nas campanhas. Né? Ninguém preocupa com a pessoa simples e humilde que está precisando entrar na fila para tomar vacina, não. Ninguém se preocupa com isso. Agora, meu time, dá outro destaque da Agência Nacional de Transporte Terrestre. Está aqui. Um governo que não sabe o que faz, um governo que fica à mercê da ventania, é esse, fica de joelhos para qualquer demanda. A manchete que eu trouxe para vocês do Caderno de Economia, está aqui, ó. Agência Nacional de Transporte Terrestre refaz regras após insatisfação de empresários do campo da indústria. Ministro diz que valores caíram 20%. Vem a Justiça do Rio Grande do Norte e suspende medida para a empresa. Então os caras vão, sentam, negociam, renegociam, fazem de novo. Tá, e o cara, o advogado, só esperando. Como? Legitimamente. Dá um pouquinho, pum. Ah, mas é a lei. Não, o juiz suspendeu o efeito dela. E querem dar a essa bagunça o nome de democracia. E não é. Nós sabemos que não é. Tudo precisa ser absolutamente esclarecido para que a justiça não tenha que ser protagonista de nada. Quando um juiz é protagonista de alguma coisa, né? E aí vem o juiz Sérgio Moro, quando ele é protagonista de alguma coisa, é porque tudo vai mal. Tudo vai mal. Um homem de 60 anos foi preso após ameaçar, perseguir e agredir uma locutora de rádio. Minas Gerais, ele fantasiava um relacionamento com a vítima. O suspeito já tinha uma medida protetiva contra uma outra mulher e uma passagem policial por maltratar a própria mãe. Acompanhe comigo. A locutora da rádio estaria sendo perseguida há 2 anos. Quando ele foi até a rádio, pediu para que ela mostrasse a rádio, dizendo que ele era um ouvinte e que a admirava. Ela mostrou a rádio e, diante de então, ele começou a persegui-la. Segundo a delegada, a vítima procurou a Delegacia Especializada da Mulher pela primeira vez em janeiro deste ano. Na época, o requerimento da medida protetiva não foi aceito. Alguns meses depois, ele agrediu a mulher. Ela estava no centro da cidade e uma das dezenas das perseguições que ela já teve, que ele teve em relação a ela, ele chegou perto dela e ela falou com ele que não queria ter nada com ele, não queria ter relação nenhuma com ele. E ele ficou nervoso e acabou dando um soco no rosto dela. De acordo com a delegada Ione Barbosa, o homem de 60 anos fantasiava um relacionamento com a locutora da rádio. Chegou a dizer, inclusive, que falava com todo mundo que ela era a namorada dele. Ela nunca teve qualquer relação, nem profissional e nem amorosa com ele. Segundo a delegada, foi decretada a prisão preventiva do suspeito.
Ele será indiciado por ameaça, continuidade delitiva e lesão corporal. O suspeito tem 3 passagens pela polícia. Ele tem uma medida protetiva contra uma mulher e existe também uma passagem dele por maus tratos à sua própria mãe. E aqui em Juiz de Fora também existe uma outra ocorrência exatamente neste sentido. Ele ia atrás da mulher e perseguindo-a constantemente. Você é um psicopata, né? Não? Você é um psicopata, é um louco. Hein, Rafa Martins? O cara é um louco. Com certeza, Stanley. O cara agride a mãe. O Romulo. Dá um abraço pro Romulo pra mim. Ele veio pro Thay, baixou, tadinho. Olha lá. É um bebê, né, velho? Vem cá, Romulo. Vem cá, neném. Vem cá, neném. Vem cá, porque o Stanley quer te mostrar. Olha lá, meu lindo. Olha que gracinha. Olha que meu lindo. Esse é o meu mais velho. Deixa eu fazer justiça no negócio aqui. Deixa eu fazer justiça. Bonitinho. Deixa eu fazer justiça pra ele. Aí, se não fosse esse camarada aí, ó. Esse é o Romulo. Se não fosse esse camarada aí, você não estaria vendo o Rafael ao vivo. Ele tá te ouvindo, viu? Ele, Ronaldo, todo mundo que tá embaixo, Geraldinho, Daniel Neves. Se não fosse essa equipe minha aí para acordar às 5 horas da manhã, você não estaria vendo a gente ao vivo, não. Isso. Obrigado, meu irmão. A gente é muito grato a você, tá? Justiça seja feita. É um bebê, né? Ô, Rafa, o cara bate na mãe, o cara bate na mulher, depois o cara cisma que tá apaixonado por uma outra senhora aí e quer, porque fantasia uma história com a senhora, persegue, faz tudo quanto há. Olha bem esse negócio pra você. É um covarde. É um psicopata, velho. Aí quando o cara vai pra delegacia, aí não tem lugar pra colocar o cara, tem que colocar ele no seguro. Porque senão, se chegarem lá dentro da cela com os outros caras, vão bater muito nele. Entendeu? Aí eu pergunto pra você. Ele tem direitos resguardados, Rafael. Olha que belezinha esse sósia de Joaquim Barbosa aí. Não, e aí a incoerência, né, Stanley? O camarada, ele vai ter a segurança dele garantida pelo Estado. Vai. Vai ser colocado no seguro? Vai. E quem que garantiu a segurança das pessoas que ele agrediu? Tiago, responde para Rafael. Quem é que garantiu a segurança da pessoa que ele perseguiu? Não sei. Quem, Tiago? Não sei. Tiago, vou perguntar pela última vez. Quem? Não sei. Tá bom. É um doente, Rafa. Aí, deixa o Rafael aí, deixa eu chamar o Etel Corrêa. Traz pra cá, né? Etel, me conta aí que tererê é esse no bairro Maria Gorete. Etel, tá com você a prioridade. Pois é, Stanley, voltamos a falar ao vivo aqui do bairro Maria Gorete nessa sexta-feira. E olha, a situação é essa que você pode ver, um ônibus totalmente destruído. Nossa. Apesar dele estar de pé aí, a gente vê o pessoal da empresa, olha, está removendo esses pneus aí, o que sobrou dos pneus, porque o carro, o veículo, né, que sobrou dele vai ser levado para a garagem. Mas olha só, virou sucata, é o esqueleto de um ônibus da linha 8207, uh-huh. Informação que a gente recebeu por volta das 11h30 da noite, o motorista estava com o ônibus parado aqui no ponto final, quando os homens chegaram e jogaram combustível aí no coletivo e atearam fogo. Felizmente, como sempre, nessa técnica que eles estão usando, nessa estratégia deles, eles mandam que o motorista saia do veículo, em seguida jogam combustível e incendeu. Olha só a situação desse ônibus, e o Valdir vai mostrar aqui também que há muita fiação puxada aqui, olha assim, muita fiação aqui puxada no chão, tem que ter cuidado, a gente não sabe, eu acredito que não seja de alta tensão, mas a gente tem que ter cuidado aqui, né, Stanley? E olha só que imagem que eu vou te mostrar aqui, as chamas foram tão altas que elas atingiram aquele aparelho telefônico ali. Tem muita gente que nasceu aí há pouco tempo, não deve nem ter costume de ver isso aqui, né, Stanley? Verdade, olha, então. É uma cabine antiga de telefone, você lembra disso aqui? Orelhão. Você já usou muito isso aqui, não é verdade? Orelhão? Pois é, não é de rir não, olha, ficou... o orelhão. Olha só, ficou totalmente destruído também. Mostra o poste de energia elétrica pra mim, Valdir. Olha o risco que foi aqui de ter um incêndio maior aqui nessa fiação. Ô Stanley, olha, tá totalmente cheio, coberto de fuligem aqui o posto, o poste, a fiação. Esse aí é o transformador, né? Ele distribui a energia. Olha o risco que foi. E as chamas ainda alcançaram...
nessa casa aqui. Valdir, mostra aqui pra mim, olha, o portão dessa casa tá totalmente detonado aqui, olha. Quer dizer que ameaçou essa residência e ameaçou entrar até no posto, no ponto aqui de despachante dos motoristas. O calor foi tanto, Stanley, que ele conseguiu derreter um cone de segurança. Valdir vai chegar mais pertinho aqui de mim e vai mostrar que aqui dentro, apesar da porta estar fechada na hora, olha só, o cone de segurança que eles ficam aqui na rua também se queimou. E aqui a gente tentou falar com alguns vizinhos, mas o pessoal estava saindo, correndo para trabalhar e acabou que nesse momento não tem ninguém, o pessoal está dormindo e fora esses que saíram, mas a informação deles é aquela, né, de muito susto, de muito medo, porque nunca se sabe o que, que vai acontecer depois que os bandidos fazem isso. A gente pode ver que a situação, ela foi bem ameaçadora para as casas aqui. Até agora não há presos, não há pessoas identificadas que tenham praticado esse crime, mais um crime de queima de ônibus aqui em Belo Horizonte. Stanley. A rua é muito estreita, né, Théo? Então os vizinhos aí devem ter realmente ficado apavorados todos eles, né, Théo? Muito estreitinha a rua. Com certeza, muito estreito. A gente aqui toda hora tem que sair ali do meio da rua, porque o trânsito é intenso, apesar da rua estreita. Ô, Valdir, mais pro lado de cá, tem uns moradores mais aqui no fundo. A gente pode até ver se eles falam com a gente. Tem gente ali no meio da rua, tá vendo, Stanley? Curiosos ali. Como é que tá meu tempo aí? Eu tenho tempo pra a chegar a prioridade é toda sua. Você faz o que você quiser aí, minha filha. Deixa eu tentar aqui, o pessoal tá aqui, ó, você viu, ó, que a faixa de isolamento tá até aqui na frente, quer dizer, quando os bombeiros vieram, as chamas deviam estar ameaçando chegar aqui. Ô, senhor, o senhor mora aqui na região? Fala com a gente, nós estamos ao vivo no Alterosa Alerta, na TV Alterosa, olha lá. Fala bom dia com o Stanley Guzmán. Bom dia, Stanley Guzmán. Bom dia, e meu aí, irmão. E como é que foi na hora aqui? Eu não vim, eu cheguei do trabalho agora de manhã, eu só vim agora só pra ver só como é que... O que você acha disso? Quer dizer, tantos ônibus queimados em uma semana, né? E agora, pertinho de casa, as chamas aqui parece que foram bem altas. Hein? Absurdo, né? A gente vê pela televisão, vê em outros lugares e imagina que a coisa é tão feia assim, né? Olha, dá medo pensar que essa chama poderia ter chegado a alguma casa? Com certeza, né? Minha mãe mora aqui atrás, que a gente mora aqui atrás, ela falou que viu, acho que ela tava passando mais ou menos a altura que a torre ali. Agora, o que você acha? Até agora, poucas pessoas presas no estado e o que se suspeita é que isso seja comandado por criminosos de facções. Criminais, né? Esse é o país que a gente vive, infelizmente. Esperamos que... Dá um desalento. É isso aí, Stanley. Essa é a impressão, então, de moradores por aqui, como nós, sempre impressionados com essa situação e, além de tudo, é uma indignação, né, Stanley? Porque você deixar que isso aconteça, você ouvir, inclusive, de autoridades que o comando disso está vindo de dentro de presídios, olha, eu vou te falar, é no mínimo preocupante, mas é também decepcionante saber que de dentro de presídios as pessoas comandam aqui do lado de fora, né? Falou tudo, Etel, a prioridade da informação continua sendo Etel Correia, mas olha só, 66 ônibus, 36 cidades, 103 ataques fazem parte da estatística desse momento chato, desse momento criminoso que a gente está vivendo desde o domingo passado. Né? É muita coisa, é muita insegurança. É muita ausência de Estado, por mais que estejam aí buscando, precisa ter uma resposta mais forte. Você que está me assistindo agora, está acompanhando com o Rafael Martins, você precisa sentir que a participação do poder público está mais forte, está mais eficiente. Olha, 5 pessoas foram detidas e um menor foi apreendido, suspeitos de planejarem ataques a um ônibus em Varginha, no sul de Minas. Eles carregavam galões de gasolina. Presos ali em flagrante, vamos ver. De acordo com o boletim de ocorrência, a PM recebeu denúncias de que traficantes estariam articulando atacar um ônibus próximo à escola Polivalente. A patrulha percebeu na Avenida Souza Pinto, no bairro Parque Eliane, 4 pessoas próximas a um ponto. Eles fugiram ao avistar a viatura. Um menor foi apreendido e com ele teria sido encontrado um galão de gasolina.
Minutos depois, outras 5 pessoas foram detidas na Praça Prefeito José Braga Jordão, no bairro Barcelona. Com eles, os policiais teriam encontrado um papel enrolado, um galão de 2 litros de gasolina e uma faca. Ainda segundo o boletim de ocorrência, a menor, que é namorada de um dos bandidos, tentou esconder o celular do rapaz. Ainda segundo o boletim de ocorrência, ela estava agressiva, começou a xingar os policiais e, por isso, foi preciso algemá-la para contê-la. O celular foi apreendido e, segundo a Polícia Militar, nele havia um grupo de WhatsApp de uma facção criminosa. Os suspeitos foram conduzidos até a delegacia de Varginha. Pois é, eu fico muito preocupado, é exatamente nisso. Quando a polícia consegue prender em flagrante, consegue trabalhar exaustivamente, prender em flagrante, a gente encontra uma justiça que, por força de lei, não é por vontade dos advogados, delegados, não, por força de lei, obriga a que eles tenham todos os direitos do mundo, a que eles tenham toda o conforto. Ah, gente, não chove na cela. Não chove na cela. Não falta comida na cela. Né? Não falta comida na cela. Esse é que é o problema. Na verdade, a minha querida Dani está falando comigo aqui que presídio hoje é um local para recrutamento de mão de obra para facções. Né? Uma operação policial terminou com a prisão de autores e mandantes de atentado contra posto policial em Lavras, no sul de Minas. Quem tem as informações é o Rafael Martins. Começaram a prender, né, Rafa? Exatamente, viu, Stanley? Nesse caso aí foram presos 9 homens. 9 homens presos a partir de denúncias anônimas que vieram pelo 181, viu, Stanley? Informações anônimas davam conta de que Taveira seria o mandante e ele era o parceiro de um homem chamado Gohan. Ou Gohan. Que eu, hein? Exatamente, Stanley. A polícia prendeu primeiro Taveira, que assumiu ser o mandante desse atentado. Depois a polícia chegou a esse Gohan, que foi entregando o resto do bando. Ao todo, como eu disse, foram 9 presos, 1 menor apreendido. Todos os envolvidos na ação criminosa estão aí, olha, na sua tela. Grande quantidade de droga apreendida e também... Isso, celulares foram apreendidos também, Stanley. Nesses celulares apreendidos, inclusive a polícia viu ali imagens de outros ataques no sul de Minas, comunicação entre os bandidos, enfim, foi uma grande apreensão e prisão, né? Um grande trabalho da polícia lá no sul de Minas. Agora, vão ficar uns 10 anos presos, né, Rafa? 10 anos? É. Não. Hã? Com certeza não. Não, mas vão receber do Estado toda aquela força para poder mudar de vida, né? Também não, viu, Stanley? Então, peraí. Vão pelo menos, sei lá, vão passar um perrenguezinho de uns 5, 6 anos. É o que a gente espera, viu? Mas na prática isso não acontece não, Stan. Então os caras fizeram essa TTT todinha aí e vão ficar de boa. É, se tiver a cadeia, por exemplo, lá da cidade superlotada, eles vão ganhar uma tornozeleira e vão pra rua. Entenderam aí, Minas Gerais? Entenderam aí? O país que eu quero é um país que não solta preso com tornozeleira. Avisa pro Bonner lá, fazendo um favor. Avisa pro Bonner que eu quero um país que não tem tornozeleira para bandido. Se bem que se for na Bahia, por exemplo, meu querido estado da Bahia, que eu gosto tanto, lá não tem tornozeleira. O Gedel Vieira Lima, 50 e tantos milhões, 50 milhões, e não ficou preso naquela primeira época, porque não tinha tornozeleiro. Agora, eu falei e vou repetir. Você está chegando agora, você que está acompanhando a gente pela TV Alterosa aqui, sejam muito bem-vindos, né? Eu vou repetir. As autoridades estão entendendo que realmente, realmente, nós estamos no limite daquilo que é possível suportar. Né? Vamos ouvir ontem, nós, na verdade, vamos ouvir agora mais uma vez, para você que está em casa formar a sua opinião, a fala do chefe da Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa de Belo Horizonte, um dos maiores delegados, que num tom de desabafo colocou seu posicionamento sobre esse momento violento que nós estamos vivendo em relação aos ônibus em todo o estado de Minas Gerais. Vamos ouvir. Esses criminosos tem que ser combatido com inteligência e força. Tem que vir presos ou que venham na horizontal. Minas só deseja uma coisa, deseja segurança. Uma população mineira deseja segurança para trabalhar e viver em paz. Vamos reagir. E a gente reage apertando os botões certos daqui a pouco mais de 4 meses.
né? E eu estou dizendo isso com a minha consciência muito tranquila. As pessoas que estão hoje nos representando, hoje, no dia de hoje, vão bater na sua porta, bater na minha porta e vão dizer assim, olha só, dá uma força aí para eu continuar fazendo o que eu estou fazendo. Corre delas. Corre delas. Porque continuar fazendo o que está fazendo a gente não quer. Né? Não, vota em mim porque eu vou fazer tudo novo. Mas peraí, quantos mandatos você teve? Quantos mandatos você teve? Né? Você que está chegando agora, a sua opinião para mim é muito importante. Sejam bem-vindos aqui à TV Alterosa. A gente está falando sobre esse momento tão terrível da nossa história. Me dá os números de novo, Nayane. Quantos ônibus queimados? 66 ônibus queimados, 36 cidades atacadas, 103 ataques no total. Você, na sua cidade aí, no seu pedacinho de chão de Minas Gerais, como é que você está se sentindo? Até mostrou que agora, numa rua tranquila do Maria Gorete, estava lá, ônibus queimado no meio da rua. Ontem, hoje de madrugada, é assim que está acontecendo. Agora, quando não é a violência ativa, as imagens estão aí, quando não é aquela violência ativa, aquela que o cara sai de arma, aquela que o cara sai de fogo, de coquetel molotov, sai disposto a fazer alguma coisa, quando não é essa violência, é a omissão, é a falta de Estado. Descaso, Minas Gerais, descaso total com o meu povo. Uma rede de esgoto que estourou no bairro Novo Horizonte, em Betim, está tirando o sono dos moradores. Além de acumular entulhos, o estrago está causando rachadura na casa das pessoas. A repórter Júlia Martins esteve no local, conversou com a vizinhança e vai mostrar pra gente essa denúncia agora, na tela. Após uma obra feita pela prefeitura, a rede de esgoto cedeu e agora está exposta. De acordo com este morador, o rompimento, além de acumular entulhos, está causando rachaduras no muro da casa onde ele mora. Olha lá, aquele tubo que está lá de 200, a prefeitura jogou a água de chuva dentro do esgoto. Ontem mesmo eu acionei a Copasa, o motorista esteve aqui, a Copasa teve aqui ontem, aí eu falei com o cara, vocês têm que abrir o tubulão para ver o bueiro. Aí ele falou que não. Olha meu muro trincando aí, ó. Meu muro trincado é esse esgoto aí, ó. Os carros passam aqui, eu tô ultrapassando aqui na minha porta, o carro joga em mim. Como é que fica? Há mais de um ano, os moradores estão tendo que conviver com rede de esgoto a céu aberto, muito lixo e vários bichos que são atraídos pela sujeira. E ninguém faz nada. Chama a prefeitura, eles jogam para a Copasa. Copasa vem e eles jogam para a prefeitura. E aí lá vai passando o tempo, só enrolando. Ela reclama ainda que durante o período de chuvas, a água do esgoto sobe e invade as casas. Em vez dela descer, ela sobe para cima, aquele bueiro que está ali no meio, ela sobe todinha para cima. E aí enche tudo, vai para as casas. E tem muito bicho, a senhora já encontrou bicho? Tem muito rato, lá em casa está cheio de rato, as casas dos vizinhos tudo tem. Bichinho de perninha, um trem feio que anda aí pra todo lado do meu terreiro, fica cheio daquilo, eu matando o dia inteiro com as bichas de perna. É, Minas Gerais. Aí fomos buscar as informações das empresas e da prefeitura citada. A empresa de construções, obras, serviços, projetos, transportes e trânsito de Betim informou que a manutenção de rede de esgoto é de responsabilidade da Copasa. Ok. Então vamos lá para a Copasa. Já a Copasa informa que técnicos da empresa irão ao local ainda hoje, para verificação. Aí ele complementa a nota. E se for o caso, tomar as providências necessárias para solucionar a situação. Então vamos mostrar as imagens de novo daquele bueiro aberto? Vamos mostrar as imagens de novo aí, Copasa? Não sei se é o caso, né? Não sei se é o caso. Porque isso aí não é no seu bairro, presidente da Copasa, não é no bairro do vice-presidente, não é do diretor, né? Não é no Alto Mangabeiras, não é lá no Buritis. Isso é no... Olha lá, tá bom pro senhor aí, ó? Vê se tá bom pro senhor aí, vê se é o caso. A gente não tá brigando, não. A gente tá discutindo agora às 7h30 da manhã, porque não sou eu que tô sentindo esse cheiro aí, ó. Não é você. Imagina acordar de manhã cedo, você coar aquele cafezinho gostoso. Já devia estar na minha mão aqui, o Bruninho está numa vontade danada, amarrando bicharia do café, né? Enfim, você tomando seu café gostoso em casa, passando a manteiguinha no pão, lembra desse número 2 aí? Tem sentido ter isso? Hein, velho, papai? Tem sentido? Fala pra mim. Por isso, gente, por isso. Deixa eu vir pra cá, meu tio, ó. Por isso. Que as pessoas encontram conosco. No dia ontem estava na rua Avenida Contagem. Fiquei lá conversando com um amigo sobre o programa Alterosa Alerta, meu querido Paulo Gomes.
conversavam exatamente disso. Stanley, para onde a gente tem que ir? Qual o caminho que a gente tem que seguir? Né? Pô, daqui, mano, tá uma fome danada, velho. MN tá vendo lá, ó. Tá quente. Eu enxerei por quê, velho? Ó. Ô, Rafa! Oi! Tudo bem? Bom demais. Você tá me vendo no retorno aí? Tô te vendo. E aí? Com um ligeiro delay, mas tô te vendo. Olha que beleza, que cafezinho gostoso, hein? Tá até saindo uma fumacinha. Olha. Nós já tomamos nosso aqui também, viu? Meu amigo Geraldo Moreno. Epa! Aqui na Praça da Estação, ó. Olha que beleza de praça. O meu Geraldo fez café Geraldo pra você? Moreno, o seu Geraldo, ele foi buscar um cafezinho aqui no comércio. Sim. Que tem aqui em frente, ó. Ô Rafa, a gente tá falando sobre a Prefeitura de Betim. Vamos bater uma bola aqui rapidinho, só pra gente quebrar o protocolo? Vamos lá. Sem personalizar de maneira alguma a figura de A, B ou C, né? Mas eu vejo que existem tranquilamente, no mínimo, dois tipos de notícias, né? Aquelas que querem, que as pessoas querem que sejam dadas, que são os crescimentos. Aí essas são vistas lá na Rede Globo. Isso. Lá faz aquele VT bonito, cento e tantos anos de Betim, Betim é a cidade que mais isso, e não sei mais o quê, e tal, digital, da tábua, lá. Os caras fazem lá. Isso. Agora, quando é na Alterosa Alerta, põe as imagens pra mim aí de novo. Peço licença, senhora, senhor, você que tá tomando seu cafezinho agora, peço licença. Isso aí não é no Afeganistão, não, gente. Isso aí não é na Síria devastada, não. Isso é na cidade de Betim, que está gastando um dinheiro violento, não é a prefeitura, mas está gastando dinheiro violento para um aeroporto. Né? Como se não bastasse o da Pampulha, não bastasse o de Confins. Olha lá, olha como é que vive Betim, a minha galera. O tiozinho está ali, ó, tá para lá. O tiozinho está ali falando com a gente o seguinte, viu, Rafa? Ô, Estrela, tô andando na rua, meu velho. Nossa. Tô passando na rua, daí um pouquinho tá esse número 2 aí, esse lamaçal, esse cerol. Deus me livre. Julgado pro chão fora, essa linha chilena. É uma privada entupida, né? Exato. Eu peço licença a vocês pra falar assim. Nossa. Aí o cara saiu de casa pra trabalhar, tomou o banhozinho dele, tudo limpinho, né? Tudo certinho, bonitinho. E aí ele é obrigado a tomar um banho de número 2, porque tá o banheiro... Bosta. É, tá bosta. Aí eu pergunto pro prefeito de Betim, e aí, prefeito? E aí? Lembre-se, prefeito, não pode selecionar quem receberá benefícios da prefeitura. Ô Stanley, aproveitar aqui só para te perguntar, já resolveram a questão do lixão lá da várzea? Não, meu velho, nós estamos aqui rápido. Na verdade, eu vou se retirar para preparar para minha homenagem à prefeitura de Betim, à prefeitura e aos funcionários da prefeitura de Betim, tá? Não é exclusivo do prefeito, não. Vou mandar esse mesmo bilhetinho para a Copasa. Que a prefeitura falou assim, não, esse problema é a Copasa. Mas peraí, volta com as imagens para mim. Calçamento de rua é responsabilidade de quem? De quem, Rafa? Prefeitura. Limpeza de passeio público é responsabilidade de quem? Prefeitura. Limpeza, multa, vistoria de terrenos abandonados é responsabilidade de quem? Prefeitura, Estado. Então, prefeitura, não olha pro VT, pra matéria e veja só o esgoto furado, não. Aproveita a carona e começa a varrer a rua, começa a limpar a rua dos caras, começa a fazer meio-fio, começa a calçar, encher os buracos. Comece pelo menos a definir o que é rua, o que é passeio, o que é mato e o que é a via pública, né, Stanley? Pelo menos vão definir o que é ali, velho. Cada dia que passa, você fica melhor, meu velho. Eu tô ficando revoltado com um negócio desse, Stanley. Qual seria o som, Tiagão, pro Rafael ouvir em homenagem à Prefeitura de Betim? Agora o som em homenagem à nota da Copasa. É isso aí. O pessoal tá perguntando pra mim o que significa DA. É Diários Associados, tá? É Diários Associados. Eu tô bonito igual pinto no lixo. Tá bom, Rafa Martins? Rapaz, você é o cara. Nós estamos juntos. É o cara. Nós estamos misturadinhos aqui. Junto, né? E misturado. Igual angu de caroço. Vem comigo, menina. Aqui, o povo fica falando comigo que, graças a Deus, falaram muito poucas vezes. E quando eu provei aqui por ocasião da prisão de um outro deputado, ex-governador, ex-senador, ex-deputado federal, quando eu me manifestei sobre, eles entenderam que eu não tenho partido.
Eu não tenho político de estimação, eu não carrego um político na minha carteira, com um retratinho dele, um santinho. Não, eu não tenho isso. Eu não tenho isso. Quero até parabenizar o vereador Simões, do Partido Novo, vou citar o nome dele aqui pelo vídeo que ele postou e chegou até o meu conhecimento, sobre a cobrança do gasto de R$ 63 mil para um fretamento de um jatinho pela Procuradoria-Geral do Município de Belo Horizonte para ir a Brasília. Ele, muito prudentemente, colocou assim, espero que seja um erro de digitação. Está no Diário Oficial, tá, gente? Não é fofoca nem TTT, não. A Prefeitura de BH, pelo Diário Oficial, teria gasto R$ 63.100 para fazer com que o procurador, o advogado do município, fosse até Brasília despachar no mesmo dia e voltar. Opa! E parabéns ao vereador Simões, cito o nome dele por referência e deferência pela denúncia que fez. E eu não escolho ninguém para poder ocultar. O Tribunal Regional Federal da Primeira Região, a segunda instância, por consequência, que julga os processos da Justiça Federal de Minas Gerais, determinou a prisão imediata do deputado estadual mineiro Cabo Júlio, por causa da condenação na máfia, na chamada máfia dos sanguessugas. Você está vendo as imagens do Cabo Júlio aí? O parlamentar foi condenado duas vezes pelo envolvimento em fraude em licitações para a compra de ambulâncias para municípios mineiros com dinheiro do Ministério da Saúde. Na primeira, ele foi condenado a 4 anos de prisão e 40 dias de multa por improbidade administrativa. Já em outubro de 2016, foi condenado mais uma vez a 6 anos de detenção em regime semiaberto. As investigações do Ministério Público apontaram Cabo Júlio como autor de 20 emendas orçamentárias para 18 municípios mineiros que se comprometiam a direcionar as licitações para determinadas empresas. A defesa do Cabo Júlio, do deputado Cabo Júlio, alega que causa estranheza que um dos processos já estaria prescrito e que, apesar da decisão vir de um órgão colegiado, não há uma sentença anterior de um juiz, o que não assegura o duplo grau de jurisdição. A defesa do deputado diz também que já entrou com recurso para que a decisão seja reformada e que ele vai estar à disposição da justiça assim que o ofício de execução chegue a Belo Horizonte. Tá aí a frase que eu concluo nessa fala, é que nós não podemos dizer que a justiça não vem sendo feita, né? A justiça é para todos. Dois bandidos assaltaram um supermercado em Varginha, no sul de Minas. Um deles foi preso e o comparsa já foi identificado pela minha policiada. Acompanhe comigo. Os criminosos foram reconhecidos pelas imagens do circuito de segurança. De acordo com a PM, os assaltantes entraram no supermercado na Avenida dos Imigrantes, armados com facões e encapuzados. Eles renderam uma mulher que estava no caixa e roubaram todo o dinheiro da gaveta. De acordo com testemunhas, os criminosos fugiram a pé e seguiram por aquela direção, passando por meio deste matagal. No caminho, eles ainda deixaram cair algumas notas pelo chão que foram recuperadas pelo dono do estabelecimento. Os criminosos se esconderam no matagal. A polícia fechou o cerco na região e conseguiu prender um dos suspeitos, Juan Manuel dos Santos, de 21 anos. Teve troca de tiros, como tem um comentário aí nas redes sociais? Não houve troca de tiros, não. Na verdade, é o seguinte, a gente recebeu informações de populares que esses indivíduos haviam adentrado um cafezal. Deslocamos para o local e ali a gente teve êxito durante rastreamento no café em localizar os indivíduos, deparar com esses indivíduos. É, como um deles estava na posse de um facão, foi dado ordem de parada para ele, entretanto ele não acatou a ordem de parada dos militares, sendo necessário um disparo de arma de fogo com o intuito de dissuadi-lo a desistir da agressão, que foi feito. Aí na sequência esse indivíduo correu e se embrenhou no mato. Cerca de R$ 750 foram recuperados. Uma blusa e uma touca ninja também foram apreendidas. Outro indivíduo também conhecido no meio policial foi identificado, que está no meio do mato, e o outro indivíduo que está conosco aqui, ele foi preso ainda dentro da mata, no momento que tentava fugir e adentrar o bairro Cruzeiro do Sul. São conhecidos já do meio policial? Sim, já tem passagens por porte de arma e por furto e roubos também. Ô Minerada, vem cá, fazendo favor. Sejam bem-vindos mais uma vez à TV Alterosa. É, nós estamos ao vivo pela rede social, o Rafael Martins está comigo. Rafa, a gente pois tem não, uma discussão, eu e você, e acho que essa discussão se estendeu por todo o estado, de que um dos pontos importantes a se mudar na legislação penal brasileira era não entregar para bandidos
entendam bem o que eu estou dizendo, na extensão grande da palavra, sem fazer nenhuma retirada de A, B ou C, de entregar aos criminosos a sentença que o juiz dá, obedecendo a lei, mas obrigando a que o criminoso cumpra a sentença integralmente. Não seria simples isso? Matemática simples. Porque na hora, Rafael, que você prende um cara e ele toma 15 anos por um estupro, ele não tem dentro da cadeia, eu não conheço nenhum deles que tenham saído daí pra frente e se tornado assim a Madre Teresa de Calcutá. É verdade, né? A Dani falou que agora o cara sai de lá muito mais criminoso do que entrou. Sobretudo nesses presídios malucos que a gente tem aí. Então não seria a hora de nós chegarmos perto dos nossos representantes federais e pedirmos a eles, né, não é um ou dois não, pedir a eles que, por favor, façam essa lei e que ela não seja inconstitucional, porque inconstitucional é o crime praticado por esse cara. Com certeza, Stanley. Inconstitucional são os ônibus pegando fogo por bandidos. E fica até mais fácil para todo mundo entender, né, a nossa legislação penal. O camarada tomou 20 anos, tomou 10. Hoje o cara é condenado, ninguém sabe quanto tempo ele fica. Não sabe quanto tempo ele fica. E detalhe, se tornou o escritório do crime. Porque é de lá que partem as ordens para toda essa bagunça que nós estamos vivendo com ela aqui. E a vítima, por exemplo, de um estupro, quando o camarada é condenado a 15 anos, ela fica sem saber quando é que esse cara vai ser solto de novo. É, e ela condenado eternamente a ser vítima do estupro. Exato. Nós somos obrigados a conviver com esse cara na sociedade, ou seremos obrigados a conviver com ele, depois de cumprida a pena, sem que nós tenhamos nem dirigir a palavra para ele como um criminoso. Que aí eles chamam de discriminação. Ex-presidiário. É. Né? Mas a menina, a vítima do estupro, a mulher, a vítima do estupro, ela é condenada a viver eternamente com aquele momento, com as imagens daquele momento terrível na cabeça. Lamentavelmente. A polícia está à procura dos autores de ataques a caixas eletrônicos em Vazante, que fica na região noroeste de Minas. É isso mesmo, Rafa? Está atrás da mulambada? Exatamente, Stanley. Informação que chega agora para a nossa equipe. Foram pelo menos 3 bancos explodidos na noite passada, Stanley. Certo. 3 bancos da cidade. Os bandidos, né? O bando, formado por 8 pessoas, esse bando trocou tiros com a polícia, acabou disparando contra a companhia, contra o quartel. Tá aí a imagem, né, na sua tela. E aí eles fugiram, Stanley, em 2 caminhonetes, uma Hilux e uma S10. Eles fugiram no sentido do estado de Goiás. Ainda são procurados pela polícia, viu? É, lá no estado de Goiás, a história é um pouquinho outra. Lá a poliçada também tem uns sniper campeão. Vira e mexe, as bandas que entram pra cá e quer vazar pro estado do Goiás, não fica bom pra eles não, os caras voltam na horizontal. Como é que volta, hein, doutor? Pergunta o doutor como é que precisa fazer aí. Coloca de novo a fala, em homenagem ao senhor, doutor. Tô fechadinho com o senhor nesse aspecto aí, ó. Vamos ouvir mais uma Esses vez. Esses criminosos têm que ser combatidos com inteligência e força. Tem que vir presos ou que venham na horizontal. Minas só deseja uma coisa, deseja segurança. A população mineira deseja segurança para trabalhar e viver em paz. Vamos reagir. Rafa, quem falou, eu endosso, mas quem falou é um delegado experimentado, um delegado titular de uma delegacia da capital de proteção à pessoa. Exatamente. Na fala dele, ele quer proteger a pessoa de bem. Ele não quer entregar para o bandido direitos, deveres e nada não. Ele quer proteger a pessoa de bem. Então a fala do delegado, mais uma vez, é endossada por mim aqui, pela lisura e pela transparência e pela intensidade do que ele falou, Rafael Martins. E essa é uma fala de quem já passou de todos os limites, né? Olha, quem viu tudo acontecer. Não aguenta, né? Mais, né? Quem tá vendo tudo acontecer. Aqui, Minas Gerais, vem pra cá. Agora vejam que susto. Uma mulher ficou pendurada de cabeça para baixo em um elevador em Campo Belo, no sul de Minas. Ela se preparava para sair quando o elevador desceu e um dos pés ficou preso no vão da estrutura. Olha só.
A ocorrência foi registrada em um comércio no centro de Campo Belo. Segundo informações, o elevador teria dado um tranco quando a vítima se desequilibrou. A mulher de 36 anos foi socorrida e levada para o pronto atendimento da cidade. Nossa equipe não conseguiu contato com ela. No hospital, funcionários informaram que a mulher de 36 anos deve passar por uma cirurgia. Ela teve lesões no tornozelo, foi medicada e liberada. É, vamos esperar aí que ela se recupere imediatamente. Né? Minerada, posso tomar um cafezinho mais um pouquinho? Daqui a pouco eu estou de volta. É isso mesmo. Os talões de estacionamento serão substituídos a partir da semana que vem por um aplicativo para celular. O repórter Daniel Ferreira foi às ruas saber a opinião dos nossos motoristas. Vamos ver. Será que o rotativo digital em Belo Horizonte vai facilitar a vida do motorista? No interior, tipo Itabirito, Contagem, já tem isso. Devia fazer isso sim, claro. Seria até melhor. Porque às vezes eu vejo aí, gente, eles compram e te vendem um preço absurdo. Facilita. Hoje tudo é eletrônico, né? Em algumas ruas da capital, já há placas indicando que é possível pagar o estacionamento com um rotativo eletrônico, que, segundo a BH Trans, deve começar a valer já na semana que vem. Mas tem gente que vai tomar prejuízo. Segundo o proprietário desta banca, grande parte do lucro mensal vem da venda das folhas de rotativo. O nosso ganho no rotativo é 10%. 10% do valor, ou seja, 44 centavos numa folha. O rotativo hoje aqui na banca é o meu cargo-chefe. Hoje o meu faturamento maior é em cima de rotativo. Com essa mudança, desde a semana passada, os motoristas estão tendo dificuldade para encontrar o rotativo, porque a BH Trans suspendeu o contrato com a empresa que faz a distribuição dos talões. Com isso, a Guarda Municipal parou de fiscalizar as vagas. Deixar de pagar o faixa azul é infração grave que rende ao motorista 5 pontos na carteira e multa de R$ 195,23. Segundo este consultor em transporte e trânsito, mesmo sendo digital, o motorista sempre deve usar o rotativo para não ser penalizado. Vai ficar mais fácil, mais efetivo, melhor de fiscalizar. Melhor fiscalização significa que as vagas vão ser usadas por um maior número de pessoas. Então, é muito positivo. O BH Trans vai fazer uma audiência pública na Câmara dos Vereadores semana que vem, onde ela vai apresentar qual que é o processo. Ela ainda não divulgou qual que é o processo que ela vai fazer. Várias cidades do mundo já têm esse tipo de rotativo com meio de smartphone. Então é uma tendência natural que a BH Trans está seguindo. A BH Trans ressalta que o talão impresso do estacionamento rotativo continua valendo e que novos talões serão disponibilizados para venda. Aí eu entendi, foi tudo agora. Né? A partir de semana que vem vai estar o mimimi do aplicativo. Mas os talões vão continuar sendo impressos. É, vou ser sincero com vocês. Ô, gente. Aqui, de boa. Depois dessa estacionamento, só a galinha. Uma galinha despertou a curiosidade de muita gente. Sabe por quê? É que ela anda botando ovos gigantes. Pior do que isso, só o chamado do filme do SBT. Põe na tela pra mim. Casal decidiu gravar um vídeo mostrando a descoberta. Esse ovo enorme foi encontrado no quintal de casa, em Venda Nova do Imigrante, interior do estado. O tamanho impressiona. E é claro que a gente foi atrás dessa história. Nós conhecemos a dona Elza e o seu Vicente, que são os donos da galinha responsável por essa façanha. Quem descobriu foi o seu Vicente. Ele conta que ao recolher os ovos veio a surpresa. Pode chamar de ovo gigante, que nós batizamos de OVNI, né? Isso aí é uma grande descoberta. Lembra-se a galinha dos ovos de ouro. No meio dos outros ovos é possível perceber a diferença. O ovo comum tem cerca de 3 centímetros de altura, enquanto ele quase chega aos 7 centímetros. Os donos ainda não conseguiram identificar qual foi a galinha responsável por botar esse ovo enorme. Mas tudo indica que a dona do ovo gigante seja uma galinha carijó. A gente tem mais lá é carijó. Aquelas galinhas carijó. E tem duas que são um pouquinho maior que as outras, mas a diferença é mínima. Então, eu acho que é uma das mais novas que chegou lá agora, que veio com essa riqueza de ovo. Gente, então chegou o momento mais esperado dessa matéria, eu acho, né?
Seu Vicente, Dona Elza vão quebrar o ovo gigante e a gente vai conferir o que afinal tem dentro dele, né? Vamos lá, seu Vicente, Dona Elza, chegou o momento, vamos descobrir o que tem dentro do ovo. E não deu outra. Lá estava ele, dentro do ovo gigante, outro ovo inteirinho, intacto. Nós escutamos uma especialista no assunto e entre as justificativas para o tamanho do ovo é que a galinha pode estar um pouco estressada. A dona Elza garante, as galinhas que ela cria não têm motivo para andarem estressadas. Ela fica solta, ela fica à vontade lá, não tem estresse não. De qualquer maneira, o ovo gigante não é impróprio para o consumo. A Ana Beatriz é a neta da dona Elza e do seu Vicente. Ela já sabe muito bem o que vai fazer com o ovo. Eu como tudinho. Eu adoro ovo. Então tá feito, Ana. O ovo gigante foi direto para a frigideira. Uma pitadinha de sal e tá pronto. Coisa mais linda do mundo. Rapaz, Martim! Opa! Qual o tamanho do ovo que eu botaria se eu fosse uma galinha estressada? Uai, no estresse que você tá, você ia botar um ovo daquele de Páscoa? Daquele tamanho assim? 25? Uai, se for compatível com o estresse do meu chefe? É. Nossa senhora! Eu botar um globo terrestre, não? Eu queria ver a foto da galinha, a imagem dela, tadinha. Pois é, não, mas de frente, né? É, teve um senhor ali que disse que é igualzinho o ovo de galinha, dos ovos de ouro, né? Isso. Eu vou falar com você com o escapamento da galinha que é de ouro. Porque é meu filho do céu, ué. Ah, velho. Tem base no negócio desse. Eu vou ser sincero pra você no negócio aqui. Se fosse o Miltinho botando um ovo desse, eu até acreditava. Entendeu? Se fosse o Miltinho. Se fosse a Nayane no domingo à noite, depois do jogo do Cruzeiro, chapada, aí o ovo pode estar escancarado, entendeu? Mas, coitada galinha. É, não, você tem que. Rapaz, agora eu tô ferrado segunda-feira. Do lado Geraldo Moreno, chapado, e do lado Nayane, chapada. Você vai ver o sururu que vai ser esse programa de segunda-feira aqui. Vamos dar um abraço, Rafa. Vou mandar um abração, então, para todo mundo da Rede Femig. Na hora do almoço, o pessoal pediu um abraço lá. Tá todo mundo ligado. Opa. Hoje nos hospitais assistindo o Alterosa Alerta. Tá bom, Stanley? Eu quero mandar um abraço para a Receita Federal. Ontem, João tava lá, o nosso querido João aqui, da técnica. E na hora que tava no programa do meio-dia... É, abre para mim, deixa eu ver o cartão postal. João, a Receita Federal assistindo a gente, Rafa. Ó, que beleza. Abra aí, Minas Gerais. Eu e Rafael Martins vamos ficando por aqui. Ai, que beleza. Que Deus do céu nos ajude. Meio-dia e meio. Depois do Alterosa Esporte, eu tô ligadinho de novo. Cartão postal de BH para você. Vamos lá. Lindo posto, parabéns. Tchau, tchau.